Mafalda News. A notícia em tempo real. Em tempo real. Em tempo real. Bem, voltamos agora com mais informações aqui no Balda News. A gente tinha a informação e estávamos aguardando apenas as imagens de um incêndio que ocorreu durante a madrugada em uma garagem de veículos aqui na cidade de Araraquara. São 7 horas e mais 50 minutos. Bom dia a você. Balda News nessa live em nome de CETEC, cursos técnicos com qualidade, matrículas abertas. E você, a partir de agora, poderá fazer a sua matrícula lá na CETEC. Cursos com qualidade para você. Enfermagem, Química, Segurança no Trabalho, Mecatrônica, Radiologia e Pós-Especialização em Enfermagem no Trabalho. É só você comparecer na Avenida São Geraldo, 868. Um abraço para Débora Borges, um abraço para Edna Zanin, Maria Aparecida Rosa, Isabel Stromayer, Priscila Velasco, Angelina Rinaldo. Está com a gente também a Claudinha Volpati, o Aster Maria, a Rosana Medina Redondo, o Rudinei Aroni, a Oneia Pirola, Camila Brás, a Josefa Milanês, Silvia Caires, também a Maria Aparecida, a AF Simone Helena, Roger Iane, Josiane Silva, quem mais está aqui? A Vandira Sanas, Tânia Lopes, a Eliana Maria dos Santos, tem toda uma galera aí chegando com a gente, acompanhando agora as informações aqui em nome também de Primotex, forros e divisórias para você. Forros Dreywall, fale com o Dadão, 997-66-9170, Palhoça Music, para a sua casa noturna. Com a gente também a Express Ecopet, que é a casa do seu animal. Na Via Expressa 3461-1220. Eduardo Silva está com a gente, a Adriana Balbino está com a gente, Cidinha Castro, a Marivone Aparecida, o Fábio Petrônio. Quem mais está com a gente aqui? A Mariana Rafael, a Graziela Maria, Joaquim Moura e também o Luiz Gustavo Pavagnani, é isso? Maria Pradella está com a gente também. E vamos agora às imagens do incêndio que aconteceu durante a madrugada, próximo aqui à Via Expressa, ali pertinho do supermercado Savenhago. Tem uma garagem de veículo, Araraquara Veículos. Duas viaturas do Corpo de Bombeiros estiveram presentes na madrugada, e agora você acompanha o trabalho e o fogo que atingiu vários veículos nesta garagem. O cara tá se aquecendo. Olha que dó, velho. E a garagem que tem? É grande, velho. Olha a situação que viveu hoje Araraquara durante a madrugada. Não se sabe se foi um incêndio criminoso ou se foi uma planta, mas veículos foram atingidos. E o Corpo de Bombeiros teve muito trabalho durante a madrugada aqui na cidade de Araraquara. Você acompanha aí as imagens dos nossos colaboradores. O bombeiro chegando aí, ó, neste exato momento. Para começar a realizar aí a contenção das chamas. Nesse instante, o painel ali já havia sido tudo destruído e o fogo vai se alastrando ali nos veículos. Fica aqui próximo ao Savenhago, essa garagem. É uma escola de dança ali que fica bem vizinho ali a essa garagem de veículos, localizada na Via Expressa entre a Avenida 15 de Novembro e a Dom Pedro, região central de Araraquara. Olha só a correria dos homens do Corpo de Bombeiros esta madrugada aqui na cidade de Araraquara. O boletim de ocorrência foi elaborado e agora a polícia vai investigar, né, as causas deste incêndio que destruiu alguns veículos, um prejuízo realmente sem fim
para o proprietário desta garagem. A gente vai continuar acompanhando esse caso com a polícia e depois a gente traz mais detalhes para vocês aqui no Bom Dia Araraquara, aqui no Balda News, porque aqui você sabe que a notícia é em tempo real. Um abraço para Tatiane Della Piage, para Edna Zanin. A garagem se chama Araraquara Veículos. O pessoal está perguntando aqui como chama a garagem. É Araraquara. Bom, Renan, um abraço. Está o Renan com a gente aqui também. A Ana Paula Bueno Brambila também está apavorada. E não foi fraco, não. Nossa, olha aí, Josiane Silva está falando. A Ana Faz, o Nivaldo e a Shirley Andreghetti está com a gente também. Um incêndio. Dá para reprisar aí as imagens? O pessoal está querendo ver novamente. Vamos colocar de novo a imagem para que vocês acompanhem aí, olha. Araraquara, tá vendo lá? Araraquara Veículos. Fica na Via Expressa entre a 15 de novembro e a Dom Pedro, tá? Foi agora durante a madrugada e vários veículos, infelizmente, foram consumidos pelas chamas. Trabalho aí do Corpo de Bombeiros durante a madrugada em Araraquara. Já tem um boletim de ocorrência elaborado e a gente recebeu a questão de minutos as imagens que a gente está aí mostrando para vocês. Falamos em nome da panificadora Pérola do meu amigo Anísio, Cresep Olhos, a clínica popular, onde você trata da sua visão sem mexer no seu bolso. Bela Casa Acabamentos, na Henrique Lupo, 1443. Jamil Lanches com a gente. Faça o seu pedido a partir das 10 horas da manhã. O melhor cachorro quente da cidade é no Jamil Lanches. CIM Odontologia, porque implante é coisa séria. Transterra, transportando água, transportando terra para você. Ótica Lojinha tem a armação que combina com o seu rosto, Avenida São Paulo 283, e você vai acompanhando aí o trabalho do Corpo de Bombeiros durante esta madrugada, neste incêndio, nesta garagem Araraquara Veículos, localizado aqui na Via Expressa, entre a 15 de novembro e a Dom Pedro. E Nova Mac é a empresa que fabrica as máquinas gastronômicas em Araraquara, com a gente também. O shopping que está chegando, aguardem muito em breve novidades para você em Araraquara. E Borsal Imóveis, que compra, vende, aluga e administra casas, terrenos e apartamentos, é com a Borsari. Com a gente também a CETEC, cursos técnicos com qualidade, matrículas abertas. Balda News, porque aqui são 7h57, 13 graus em Araraquara. Aqui você sabe, a notícia é sempre em tempo real. A Covid, nós estamos aqui recebendo agora as informações via prefeitura, né? Mais 63 casos foram confirmados na cidade. Vacinação daqui a pouquinho, ó, daqui 2 minutinhos, vacinação começa no Sesc do Carmo, começa no CESA, também no posto de saúde da Vila Xavier, no posto de saúde do Ieda e no estacionamento do Vale Verde. Na Facira é que começa um pouquinho mais tarde. Às 9 horas da manhã, vai até às 15. Hoje tem vacinação para comorbidade 48 anos, tem a vacinação para os idosos, tem vacinação para 60 a mais, síndrome de Down, pessoal que tem comorbidade, profissionais da educação, pessoal que faz tratamento renal, transplantados, HIV e também os deficientes permanentes, tá bom? Então você procura aí o seu posto, né, para tomar a sua vacina, e motoristas e cobradores já cadastrados no vacinajá.sp.gov.br com o RG e com o CPF, comparece com os documentos no CEAR da Facira, motoristas e cobradores. E aí também irão receber a vacina, beleza? Grande abraço, continuamos circulando pelas ruas da cidade, vamos acompanhar o caso do incêndio desta garagem e a gente volta com mais informações a qualquer momento. Balda News, 7h59, a notícia em tempo real. Balda News, a notícia em tempo real.